Boa noite. Evangelho segundo João, capítulo 21, verso 17. Pela terceira vez ele lhe disse: Simão, filho de João, você me ama? E Pedro ficou magoado por Jesus lhe ter perguntado pela terceira vez: você me ama? E ele lhe disse: Senhor, tu sabes de todas as coisas e sabes que te amo. Disse-lhe Jesus: cuide das minhas ovelhas. Digo-lhe a verdade, quando você era mais jovem, vestia-se e ia para onde queria. Mas quando for velho, estenderá as mãos e outra pessoa o vestirá e o levará para onde você não deseja ir. Vamos orar? Senhor Jesus, fale conosco
mais uma vez por meio da Tua palavra, também por meio da sabedoria que vem da Tua boca para nós, que nos ajudará a orar e a confiar mais em Ti. Em Teu nome. Amém. Pessoal, o texto de hoje do Âncora, você deve ter percebido que hoje eu, Daniel Supimpa, estou aqui e não o Elcio, como de costume. O Elcio está dando mais atenção para a família dele, especialmente a Sônia, que esteve com o coronavírus, está com o coronavírus, mas já está se recuperando. Mas, graças a Deus, já está tudo sob controle ali. Mas hoje nós vamos refletir um pouquinho sobre a história, esse episódio que nós ouvimos, Jesus conversando com um dos seus discípulos, Pedro. Talvez você já tenha ouvido essa história várias vezes, em como Jesus guia os seus discípulos depois da ressurreição para uma pesca maravilhosa, e Jesus conversa com Pedro perguntando 3 vezes, Pedro, você me ama? Pedro, você me ama? Pedro, você me ama? E Pedro, no final, chateado que Jesus perguntou 3 vezes, diz, tu sabes todas as coisas, tu sabes que eu te amo. E Jesus responde uma coisa interessante. Cuida das minhas ovelhas, como falou das outras vezes, mas agora você vai e faz as coisas do jeito que você quer. Mas vai chegar um momento em que você vai estender a mão e ser levado para uma direção que você não quer. E o próprio evangelista explica em seguida que isso indicava o tipo de morte que o Pedro teria. Mas isso também nos faz refletir um pouco mais sobre o que significa a vida de discipulado, a vida que inclui oração. Uma das grandes marcas da vida de discipulado, e o Henry Nouwen, num livro que ele chama Transforma o Meu Pranto em Dança, diz, é que aprender a orar e aprender a seguir Jesus inclui e é marcada pela ideia de que nós não temos certeza de onde Deus vai nos levar, do que Deus de fato vai fazer. Eu e você somos desafiados toda vez que nós oramos, que nós trazemos os nossos desejos a Deus, que nós não sabemos de fato qual vai ser a resposta e até onde Ele vai nos levar. Algumas semanas atrás eu estava com os meus filhos, numa época em que a pandemia estava bem mais tranquila, foi a primeira vez que nós voltávamos a ir num shopping pela primeira vez, com todos os cuidados. E você deve saber por que a gente não costuma levar criança no shopping. Porque o shopping é um lugar que é baseado no desejo e na compulsão. Sempre há algo mais que pode ser comprado, algo mais que pode ser incluído, algo mais que pode fazer a sua vida melhor, mais bela, mais atraente, mais agradável, mais confortável. E andando com as crianças, passa pela praça de alimentação. Quero hambúrguer, quero pizza, quero esfirra, quero sorvete, quero açaí. Quero de tudo. A gente passa pela loja de brinquedos. Olha esse daqui, eu posso levar. Olha esse aquele ali, eu posso levar. Olha isso daqui. E é um passeio que mistura um pouco do prazer de estar em família com a tensão de dizer não e dizer não para uma ou outra coisa dizer sim. Mas tentar ensinar que nem tudo que é pedido é o necessário. Nem tudo que é pedido é o saudável e é bom para a gente. E uma das coisas que eu fiquei pensando depois desse episódio é que a experiência de andar no shopping, ela tem uma dificuldade grande para os meus filhos e para mim, porque nós temos que dizer não intensivamente para compulsões que a gente não tem tanto em casa ou não tem tanto na rua de casa. Elas são compulsões que nos atraem para uma vida que pode ser melhorada e que você só precisa de dinheiro. E eu acho muito interessante como nós somos cercados por uma cultura baseada no consumo e baseada na ideia de que a vida é um bem precioso, mas é um bem que sempre pode ser aprimorado. Basta você ter as condições, o dinheiro, os contatos, para que essa vida seja melhorada. Pode ser um curso novo que você vai fazer, um inglês que você vai conseguir fazer aqui, uma outra coisa que você pode comprar ou na internet ou indo numa loja. É aquele dispositivo tecnológico, é aquela cama mais confortável, é aquele curso para casais, é aquela escola para os seus filhos. E todas essas coisas podem ser adicionadas para que a sua vida fique melhor,
mais confortável, mais segura. A vida é um bem que pode ser aprimorado. E a realidade que o Evangelho nos traz e que as Escrituras nos trazem é que o coração do homem é muito enganoso, que as nossas compulsões elas podem ser muito distorcidas a ponto da gente desejar coisas que não são boas para nós. Assim como meu filho pode querer desejar comer 1 quilo de açaí e aquilo não faz nem sentido e não cabe no corpo dele, não vai fazer bem para ele. Os pedidos dele, do meu filho Benjamin e do Matias, estavam condicionados por uma propaganda, por desejos, por algo que eles não precisavam. O meu e o seu pedido, muitas vezes, são condicionados a desejos, a interesses, que por mais que doa a gente admitir, eles não são o que de fato a gente precisa. Quando nós oramos, nós precisamos admitir que nós não sabemos o que Deus vai nos dar. Porque os nossos desejos são enganosos, são guiados por compulsões. Mas as respostas de Jesus Cristo são guiadas pelo amor dele que se doa. Quando o próprio Jesus se coloca com a linguagem em João 10, eu sou o bom pastor e dou a vida pelas minhas ovelhas, eu as chamo e elas me ouvem, nós temos que lembrar que como discípulos que pedem coisas a Cristo, nós pedimos, acima de tudo, para sermos guiados. Quando nós aprendemos que Jesus Cristo é o nosso pastor, nós juntamos as falas dele em João com o Salmo 23. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Talvez falte coisas que eu queria, que eu desejo, que eu me sinto impulsionado a procurar. Mas no fundo, eu tenho que confiar que nada do que eu recebo, que nada que ele me priva de ter, eu realmente não vou precisar. Se ele não me dá, se ele não me provê aquilo, é porque de fato aquilo não deve me fazer falta. Quando nós oramos, nós não sabemos para onde Deus vai nos levar. E se nós temos a sensação de falta, é possível que nós estejamos com desejos e faltas que não são guiadas pelo que é realmente humano, necessário e bom, mas por aquilo que a nossa cultura determina para a gente que a gente quer, que a gente precisa. Quando a gente chega na história do apóstolo Pedro diante de Jesus, eu acho essa frase muito interessante. Porque depois de várias vezes sem encontrar Jesus, e depois de ser encarado com essas 3 perguntas de Jesus, Pedro, você tem certeza que me ama? Pedro, você me ama? Você me ama mesmo? Claro que isso remete às 3 vezes que Pedro negou Jesus. Mas quando Pedro é atacado com essas 3 perguntas, você imagina que Jesus vai dar uma resposta para Pedro muito significativa, de perdão e de uma comissão. Pedro, agora que você foi perdoado, agora que você entendeu que eu tinha que sofrer, morrer e ressuscitar ao terceiro dia, agora você pode ir e fazer discípulos de várias nações. Você pode sair e vocês vão fazer milagres e ver coisas que vocês não acreditam. Você ainda vai guiar a igreja por vários lugares em Jerusalém e por todo o Império Romano, talvez até o fim da sua vida, Pedro, como diz a tradição cristã, você vai ser levado até Roma, um galileu, uma pessoa ali da periferia, na Palestina, de uma cidade pequena, de Cafarnaum, provavelmente. Você vai chegar à maior cidade do mundo e você ali vai ver o evangelho crescendo antes de você morrer por aquele evangelho. E o que Jesus diz para Pedro não é isso. Jesus leva Pedro um passo além na maturidade, no passo de ser perdoado, e ele lhe responde: Pedro, antes você fazia o que você queria e você ia por onde você queria. Vamos ler, ó. Quando você era mais jovem, vestia-se e ia onde você queria. Mas quando for velho, estenderá a mão e outra pessoa vai te guiar. E o desafio de Jesus como bom pastor chamando Pedro é exatamente esse. Pedro, ouvir a minha voz e crescer em maturidade significa que você não vai ter mais controle sobre a sua vida. Você não vai ter mais conforto a oferecer para a sua vida. Você não vai ter possibilidade de adicionar mais esse colchão, mais esse curso, mais essa escola para os filhos.
a sua vida não significa que ela vai estar mais debaixo do seu controle. Pelo contrário, ela vai estar no controle de mim, do bom pastor, que vou te guiar em direções que talvez você não quisesse. O Henry Nouwen, nesse próprio livro Transforma Meu Pranto em Dança, segue nesse raciocínio e no raciocínio de que quando oramos nós não sabemos onde Deus vai nos levar e diz isso. Maturidade para Jesus é quando nós, passo a passo, temos menos controle sobre a nossa vida e vamos em direções, inclusive, que nós não desejaríamos sem a presença do Espírito. Maturidade não significa que você vai ter cada vez mais controle sobre a sua vida, mas que você vai estar seguro que conforme você tem menos controle, existe alguém que te guia pela voz dele, um bom pastor. Nós estamos divididos entre os desejos da nossa cultura que nos trazem compulsão e a voz de Jesus que nos chama confiança. Nós estamos no mundo entre compulsão e confiança. E o que Jesus diz é: siga nessa confiança. Siga na possibilidade de ouvir a minha voz e confiar mais nela. Porque quando as coisas forem saindo do seu controle, você vai saber que você está seguro, porque eu sou o bom pastor. E sendo o pastor conforme o Salmo 23, nada vai te faltar. Nada vai te faltar. Talvez você esteja vendo alguém passando por essa situação, talvez você mesmo esteja passando por uma situação em que a sua vida parecia bem amarradinha, bem organizada, uma rotina muito legal, as suas finanças estavam organizadas, você estava guardando dinheiro, estava investindo num imóvel, estava investindo numa carreira, e de repente, por causa da doença de uma pessoa, da morte de uma pessoa querida, por causa de mudanças que você não esperava com alguém que você ama, por causa da perda do trabalho que você pode ter tido nessa pandemia, por causa de algum investimento que deu errado, você percebe que a sua vida saiu do seu controle. Saiba, essa experiência pode estar te convidando a uma confiança maior no pastor que te diz que quando você era jovem, você se vestia e ia por onde você queria, mas vai chegar o tempo em que você vai ter que estender a mão e outra pessoa vai ter que te guiar onde ir. Isso não significa que você se afastou de Deus ou que a sua vida agora virou um caos. Mas talvez seja a segurança no bom pastor que você vai estar aprendendo. Não estou dizendo que é fácil, não estou dizendo que não vai doer, não estou dizendo que não vai ter muitas lágrimas no caminho. Mas o desafio que existe é: confie na voz do bom pastor quando você estiver sendo levado pela mão aonde você não queria ir. E com certeza, nós não temos a garantia de como vai ser o caminho, a trilha, os arbustos, os vales da sombra da morte. Mas nós sabemos que o bom pastor está conosco e que o bom pastor dá a sua vida pelas suas ovelhas e que ele dá a vida eterna a essas ovelhas e ninguém as arrancará da sua mão. Então, ao longo dessa próxima semana, ao longo dos próximos dias, ao longo talvez das próximas horas, quando você ainda estiver refletindo sobre isso, for orar antes de dormir, pense nisso e converse com Deus. Senhor, aonde o Senhor vai me levar? Porque eu não estou no controle, eu não tenho como estar no controle. Mas eu sei que estou em mãos que são boas, em mãos que me amam. Nos exercícios de um teólogo do século XVI, só para a gente finalizar, chamado Inácio de Loyola, ele sempre falava que as orações, quando alguém fosse orar, os discípulos dele perguntavam: como eu devo orar? E dentro do livro dele chamado Exercícios Espirituais, ele falava: a sua oração tem que ter três momentos grandes, três blocos. O primeiro é a gratidão, porque quando nós entramos na presença de Deus, eu tenho que saber que Deus é amor, mas que Deus é amor por mim. Saber que Deus é bom no geral, foi bom para alguém, é uma tarefa, dá para fazer, é um bom começo, mas ela vai entrar conosco e vai se tornar gratidão quando eu sei que Deus é amor por mim. O segundo bloco é a confissão. Quando eu vejo que apesar de
tudo que Deus tem feito, tudo que Deus é, e toda a presença dele aqui ao meu redor, eu às vezes falho, intencionalmente, não intencionalmente, com o que eu falo, com o que eu penso, com o que eu digo, com o que eu faço, com o que eu, aonde eu vou, onde os meus olhos, a minha mente vai. Então eu confesso e peço um recomeço ao Deus que é bom. E o terceiro passo, que geralmente outros líderes espirituais ensinavam, a petição, pedir por outro, suplicar, interceder, o Inácio de Loyola falava, o terceiro momento é o discernimento. O discernimento é mais importante que a petição. Porque quando eu discerno, Senhor, o que Tu queres para mim hoje? Aonde o Senhor quer me guiar hoje? Eu consigo dizer, isso é o necessário e o restante chega. É um exercício contra a compulsão. Quando nós simplesmente pedimos, sem o trabalho do discernimento, da gratidão e da confissão, nós somos guiados por compulsões, pedimos mais possibilidades de trabalho, pedimos mais dinheiro para gastar com coisas que desejamos, pedimos mais espaço para nossa família porque nós estamos nos sentindo suprimidos, pedimos mais liberdade, mais autonomia. O discernimento vem antes da petição. Eu discerno, Senhor, o que o Senhor quer para mim hoje? Aonde Tu queres me levar hoje, bom pastor? E ao discernir isso, eu tenho capacidade para pedir, para falar, sabendo que o Senhor quer me levar para cá e não para lá, sabendo que hoje, o que me foi dado hoje é isso, eu Te peço, Senhor, a sabedoria, a força e a confiança para seguir nesse caminho. Ainda que seja o caminho que eu não queria, eu lhe estendo a mão para que o Senhor me guie por onde o Senhor quer. Então a minha oração para você hoje é que o Senhor, o bom pastor, te dê discernimento e não compulsão. Te ensine a confiança e não só pedir e pedir sem saber aonde você está indo. Ainda que você estenda a mão para ser guiado, saiba, o bom pastor estará com você e vai te dar maturidade e confiança para seguir a ele. Amém? Uma boa noite e que Deus te abençoe.